Maria Lula que já vem jogando, voltando, né? Zé Felipe Carpa, de voltar para ele. Carpa ali, casa presente, ali, café, ali, o Senado. Paco Zé Luziano, Pedro de Souza, minha Paraíba. Aí a 170, uma pesa que vem desvire. Prepara Kaique Santana. O Kaique Santana, Gasolim para mim, seguindo o Júnior, vai acabar aquecendo. Aí quando Vitória já passa a frente, agora o Bruninho. O Bruninho Maciado vai subir o Filipe Val. O Chico Ronaldo Bravin, Kaique Santana, mais uma vez no final do jogo, Amaral. Vai preparando o Dio Lima para voltar para o Piaba. Aí o Marqueiro que vem na pista, agora de competição, o cara se apresenta, vem ele, Dura que vem para a sua primeira vestida. Vem representando o Paco Zé Luciano, representação de Souza, minha Paraíba. Aí Ricardo Valente na pista, fica a pé, vem com ele. Aí a 170 é uma pista, vem o desvio para mim, para a sua periferia. E a sobe, Kaique Santana, Bravin. O Júnior Baego, vai aquecendo, o Bravin também, movimenta, raiva do Vitório. Alô, Bruninho Machado. Olha aqui, os amigos, tudo aqui, tudo pronto, vai lançar essa bola para frente, quando depois vamos embora. Aí o Marqueiro Ricardo Valente na pista, vem o desvio, e a 170 é uma bola, se apresentando, ele vem para a sua periferia. Bora, aperta, manda o boi, aperta, manda o boi. Aí a dupla na pista vem onde vem, já prepara Kaique Santana para vir, acaba aí subindo. Aí Santana vem em seguida, a movimentador junto ao Aéreo. A dupla já cruzando, já partiu, vem a dupla cortada, vem, tá valendo, tá limpa. Aí Ricardo Palito descendo. Aí assim, Ricardo Palito vai jogar, tem o Kaique Santana chegando. Aí vem Kaique Santana, prepara que vai para mim. Vai Ricardo Palito, esse aço vai para a barca, põe peso no braço, você não acredita. Segura, Ricardo. Valeu, mãe. Dupla aqui vem onde vem, agora voltando, vem a perder o Kaique Santana, voltar, vem ele. Aí é Kaique Santana na pista que vem o desvile, a 3, 2, 0 na pista que vem o desvile. Júlio Baeca vem logo depois, preparando a 180, aí o Júlio Baeca sobe. O Raimundo Vitório já passa à frente, o Bruninho Marciano vai aquecendo, Felipe Val. Alô, Chico Ronaldo. Aí Kaique Santana que vem o desvile. Aí o vaqueiro Kaique Santana que se apresenta, acabei na pista de competição, vem pra se apresentar bem agora. Dupla vem pra sua periferia. Kaique Santana que se apresenta, prepara Júlio Baeca pra mim, que sobe, Ramon Vineta do Raimundo Vitório. Vai Kaique Santana descendo. A dupla canta dos outros, já partiu, vem o Gadeiro, vai Kaique Santana, desce, vem, vai voltando. Aí o Júnior vai aqui, volta na pista, desce, Kaique Santana. Faz a volta, desce, vai para baixo, vai ele. Leva o gol da carga, Kaique Santana. Olha, foi. Voltando na pista, vem o Júnior, vai se apresentar, vem ele. Aí o Júnior vai aqui, se apresenta, vem café, Bolsonaro. Aí ele, não quer ter sido as bandas de janeiro, vem 330 mil. Já é Amaral. Já é Amaral. Já está aqui na chamada de São Paulo. Aí o Júnior vai na pista, que vem a defesa, dobro de apoio na pista, minha Bahia, vem montando, do pé no ar. Aí a Júnior vai na pista, que vem o desfile, prepara a Raimundo Vitória voltando. Raimundo Vitória já volta, vem logo depois, movimenta, Bruninho Marciado, vai, Júnior vai descendo. A dupla cá, Brasil, vai cá, partiu, vem o Gabriel, vai, Júnior vai descendo. Vem Raimundo Vitória voltando. Cadê a segunda, vai trabalhando, quer ser marcado do boi, faz a volta, desce, vai pra baixo, vai. Júnior vai, chega na mão de vez, o não cai. Agora foi. Dupla que vem o desfile, agora voltando, vem a Raimundo Vitória voltar. Aí é Raimundo Vitória que volta na pista, Júnior vai voltando ao seu lado. O que representa a Guanese do Pará, vem o Parente na pista, vem montando o João Paulo. Aí o Raimundo Vitória na pista que se apresenta, o Raimundo Vitória vem a 184. O Bruninho Marciado vem lá depois. Bruninho Marciado tem Cassol, vem a movimenta, Felipe de Val, capa sobre o Chico Ronaldo. Aí preparando o Caio Santana. A torta aqui vem o Vitória que se apresenta, o Raimundo Vitória voltando. Vem montando o João Paulo na pista, vem para a sua investida, vem para a sua segunda grande investida. Guanese do Pará na pista, vai descendo, vai Raimundo Vitória. A sua pegada do João, foi partir, vem com o Cadeto, mas Raimundo Vitória descendo. Aí bota em cada mais a volta da mão direita, com o Pedro Nordeste, vai para baixo, vem Bruninho Machado, desce voltando. Vai Raimundo Vitória descendo, é com o gol e a carga. Olha, foi. O Bruninho vem a defesa, vem a pele, Bruninho Machado, volta lá. Aí é o Bruninho Machado que vem o desvio, o Bruninho Machado que vem para se apresentar, vem aí. Grande abraço, meu amigo Cacu da Casa do Judão, lá na Bahia, na Tatiana, um grande abraço. Meu amigo Cacu, conectado com a gente, um cheiro no coração do Ratinho Locutor. Parceiro do Ratinho Locutor, grande Jaquinho da Casa do Judão. Um grande abraço, meu amigo. Bruninho Machado na pista que vem o desvio. Aí é o Bruninho Machado que vem na pista de competição, vem para se apresentar. Neto Cabelo de Bolsonaro, ele que vem trazendo aí a representação de Souza. Aras Cartaco na pista, vem para ele. Aí Bruninho Machado. A dupla está cruzando, vem cá para aqui, vem o Gabriel para Bruninho Marciano, atendendo. Felipe Balca volta, vem lá depois, volta Felipe. E a terça, Bruninho Marciano trabalhando, desce para cá, faz a volta, desce, vai para baixo, vai Bruninho. Foi para de minuto, não acredito, vai descendo, insisto vai ele. Vai Bruninho Marciano. Valeu, foi. Olha bem, volta agora na pista, vem ver Felipe Balca voltar. Aí o Marqueiro Felipe de Val que volta agora na pista, vem representando CS Rancho, Santa Cruz do Café Maribe. Aí é Felipe de Val, Lely vem com ele, prepara Chico Ronaldo voltando. O Chico Ronaldo voltando, o Kaique Santana, Gastão, Miguel Camarada voltar. Alô, Grupiaba! Um grande abraço aqui para o meu amigo André, locutor da hora, que entrou no nosso conectado com a gente. Um grande abraço para o meu amigo André.
Sinto abraçado pelo Ratinho. Vocês que não seguem o canal do Ratinho, vocês que querem ficar por dentro de tudo que acontece no bar, todas as melhores vaquejadas do Brasil, meu Ratinho Locutor, onde os melhores acontecem, eu estou sempre por pé. Trazendo bastidor, acontecimento, trazendo notícias, entretenimento, trazendo informação em tempo real para você. Então segue lá o canal do Ratinho Locutor. A dupla que vem, ali, vem cá, por exemplo, e a vez que vai voltar. Ó, o Júnior, partiu no meio, tá valendo. Aí, Gabriel, vai, Júnior, vai ali, vem, vai, vai, Vitória voltando. Aí o Vaqueiro vai com o Vitória que volta na pista, vai junto, vai descendo. Reste a marcada do boi, faz a volta, aliás, vai pra parte, vai junto, vai. Segura o Júnior. Valeu, boi. Valeu, boi, para o Júnior, vai na pista, agora voltando, vai ver, vai com o Vitória voltar. Aí o Vaqueiro com o Vitória que volta na pista. O Júnior vai voltando, ao sinal, vem ele. E o Guarani do Pará, vai no Pará, vem montando uma bola. Aí o Vaqueiro com o Vitória na pista, que vem o defesa que se apresenta. Aí vai com o Vitória na pista, vem representando o grupo BDF Rápis. O Júnior Baiano vem ao seu lado, que é preparado para vir o Bruninho. O Bruninho Marcelo, Gassombre, Felipe Limão voltando. Alô, Chico Ronaldo, prepara Jorge Amaral. O Bruno Fialba voltar mais uma vez.